Oi, gente, tudo bem com vocês? O tempo tá mudando por aqui, o inverno tá chegando, né? E os dias estão amanhecendo um pouco mais frios, um vento gelado. E o solzinho tem ficado assim, cada vez mais aquecedor. Nós temos alguns trabalhos para fazer por aqui hoje, né? Porém o dia tá bem bonito, tá bem lindo mesmo. Agora eu vou lá arrumar minha primavera, que ela tá quase caindo na porteira. Eu vou lá dar uma arrumada nela, ela tá tão linda, cheia de flores. Agora eu vou lá nos meus abacaxis, dar uma capinada lá, gente, porque tá bem feio lá. O solzinho já tá se pondo, ó. E ó, não dá nem pra ver mais o abacaxi que eu plantei aquela vez, ó. Vocês estão lembrados? Olha o mato. E o pé de jabuticaba, como que tá? Grandão, hein? Olha. Tem um pé de mamão junto. Essa é a jabuticaba de 15 anos, né, Eduardo? Paguei R$5 na muda. R$5, R$5, coma daqui 15 anos, entendeu?
Como ele não sabia, né, gente? Mas em breve comeremos, se Deus quiser, talvez não demore tanto. Ó quem tá aqui com a gente, ó. Fefe, né, meu amor? Cadê tá aqui, mãe? E eu vou começar, gente, a limpar, porque, olha, tá fácil não, hein? From my window, sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon, Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Yeah. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I get the wine and the corkscrew. You don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon, Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon, Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Shut the lights, go infrared. Ó, vou mostrar pra vocês, senão vai escurecer, vocês não vão nem conseguir ver, ó. Deu pra ver agora os abacaxis, né, ó. Pegou super bem aqui, ó. E gostou muito daqui, olha. Agora o Eduardo tá dando uma limpa ali, perto do pé de jabuticaba. E o sol já tá entrando já, ó. Fim de tarde já. Vamos lá na cidade comprar um lanchinho, gente, ó. Esse lanche é maravilhoso. Olha isso. Bom demais. E essa aqui vai ser a nossa jantinha de hoje, gente. Olha que delícia. Olha a fogueirinha no recanto. A gente tinha alguns galhos, aí o Eduardo resolveu queimar. E aquela hora que vocês viram, a gente foi lá na estrada também pegar uns galhos que tinha lá, porque eles estão fazendo umas podas lá, né, porque tá arrumando a estrada. E daí a gente trouxe uns mais grossinhos, só que aí o Eduardo separou para fazer lenha. Aí o Eduardo colocou lá naquele canto lá, ó.
E os galhos a gente queimou para dar uma esquentada aqui também, fazer um pouquinho de cinza, né? Pra gente poder jogar nas plantas. Ai, mas é tão bonito, né? Fogueirinha à noite, né? E a gente aproveitou para queimar hoje, porque hoje não tá ventando muito. Aliás, não tá ventando nada hoje. Tá bem sossegado. We can stay up late like if nothing matters. You can hold my hand when no one's around. And I bet that we both are waiting for something. But we can't wait until the feeling's gone. If you show me this, I'll give you that. Everything we ever wanted. And this, for what it's worth, give it a try. But if we stay like this. Bom dia, gente. Outro dia por aqui. Agora são 9 horas da manhã. Amanheceu ventando, gente. Vocês acreditam? Ontem à noite o tempo tava parado, bonito. Hoje amanheceu um vento danado. E friozinho, tá um pouco frio. Mas vim aqui finalizar o vídeo, tá bom? Agradecer vocês por estarem com a gente até aqui. Muito, muito obrigada. Não esqueça de deixar um like, de se inscrever no canal, tá bom? Deixar seu comentário e até o próximo vídeo. Beijo, tchau!